Bora voltar com o Tatuzinho. Tatuzinho, como é que está, cara? Criança que foi levada pelo pai aí após esse marginal matar a mãe. Me conta aí, nós já temos essa informação? Ô Fred, acabei de confirmar agora com o delegado Lúcio Valente, agradecendo ele mais uma vez. Ele até perguntou aqui, doutor, tudo bem? A criança está bem? Aonde ela foi entregue? Está com alguém? O doutor acabou de me confirmar, Fred. A criança passa bem, é um bebê, é um menininho de pouco mais de um ano de idade. Está sim bem, segundo as palavras do próprio delegado. E ela está com os familiares, Fred, do Jobervan Lima, 21 anos. Ele que, segundo informações, está preso aí pela prática desse feminicídio que acabou tirando a vida aí da Rayane, né? Rayane Ferreira, de apenas 18 anos. Então, portanto, Fred, a criança passa bem, está com a família desse autor. Deve acontecer agora algum trâmite, né, por conta da família da Rayane. Inclusive, a família da Rayane está no barraco onde aconteceu essa tragédia, cuidando de todos os trâmites legais para que aconteça a liberação do corpo dela no ML, para ali que possa acontecer a cerimônia de velório e, em seguida, também o sepultamento aqui no Distrito Federal ou em outra parte do nosso Brasil, né, Fred? Então, portanto, a gente segue acompanhando esse caso de perto, trazendo as últimas informações, atualizando. Então, portanto, Fred, o bebê, que é onde o suspeito, após matar a mãe, acabou tirando o filho de dentro de casa, esse bebê passa bem, graças a Deus, Fred. Bicho, me desculpa, né? Mas olha a cara do cidadão ali. Depois o povo fala que eu sou preconceituoso. Não, pô, Fred, você é preconceituoso. Menina bonita, né? Aí se mete com a miséria do marginal. Se mete com a miséria do marginal. Ou, numa boa... Gente, dá pra ver, pô. Dá pra ver. Não, pela vez... Olha isso aí, titio. Olha a cara disso aí, titio. Me ajuda, mulherada. Não, sabe, não dá sorte ao azar, não. Não dá sorte ao azar, não.